Olá, Estelar, seja bem-vindo ao Chita Terapias. Eu sou Eliane. Hoje eu vou trazer uma mensagem dos guias e dos mentores espirituais para o seu momento. Essa é uma leitura do início ao fim, tá? É importante você traduzir, adaptar, esteja aberta a receber a mensagem. Nós vamos pedir aqui o que eles querem trazer de ensinamento, de apontamento, de aconselhamento. O que eles querem falar para você, para mim, para nós dessa egrégora do Chita Terapias? Vamos ver aqui. Nós temos o crescimento, nós temos o processo. A sincronicidade, são 10 arcanos. Estamos no terceiro. Temos aqui a persona com a personalidade. Temos o espaço sagrado com 5. Temos a curiosidade. Temos a inspiração. Temos a brincadeira. Temos o desapego, temos o dinheiro e essa aqui, temos o fluxo cósmico, vai estar na base da leitura. Eu vejo que você está tentando entrar num fluxo cósmico, né? Essa é a mensagem. O fluxo cósmico é a abertura de caminho, a abertura do universo, né? Nós temos aqui a representação do arco-íris num rio que se mistura, né? É tudo um fluxo, é tudo aquela energia da totalidade, de todo mundo ser um só, a consciência do tudo. E você está tentando, né? Você está buscando, você está trabalhando, você está praticando entrar nesse estado de conexão com o universo, de fluxo, de receber, de estar, de elevar sua energia. E eu vejo que você quer fazer isso porque você quer estar na energia, vivendo no nível abundante, abundante em todos os seus setores, tá? E eu vejo que eles estão querendo apontar que você está fazendo nesse momento um processo de crescimento, de olhar para a sua personalidade, tá? Existem coisas na sua personalidade, coisas que estão na sua mente, que envolvem várias esferas. Você tem o seu ensinamento como pessoa, a sua personalidade, você tem as crenças do seu inconsciente, você tem as suas próprias crenças, você tem as suas vivências. Você tem o inconsciente coletivo, o que o inconsciente coletivo está falando, o que a sociedade está falando que você acaba aceitando. E você está olhando para tudo isso e está fazendo um grande crescimento. E eu vejo que você está entendendo que você tem absorvido, você tem aceitado, aceitou, né? Muitas crenças, muitas coisas que não estão alinhadas com uma vida em abundante. Ou seja, você cresceu ouvindo seus pais que, por exemplo, que vocês eram uma família pobre, iam ser pobre, é assim, ou que trabalho traz esforço, né? Que casamento é só de fachada. Então, vocês escutaram, vocês viram várias crenças assim. E vocês estão tendo que olhar para essas crenças porque elas não estão conectadas à abundância. Crenças religiosas, coisas que vocês aprenderam na escola, vocês estão tendo que fazer meditação. E vocês estão meditando para encontrar o espaço sagrado de vocês, e é quando vocês se conectam ao inconsciente de vocês e vocês recebem essas informações. Quais são as frases, as sentenças, as lembranças, as vivências que vocês precisam transformar, que vocês precisam desapegar para se alinhar à abundância? Então eu vejo que vocês estão passando por um processo aqui de saída de casulo nesse momento, tá? Vocês são uma borboleta que estão para sair do casulo, mas ainda não saiu, não voaram. Então vocês estão terminando as últimas
lapidações, preparações para alçar voo e entrar no fluxo da abundância. E isso foi um processo, tá, querida estelar? Isso foi um processo, isso foi uma jornada que você fez. Você não fez isso em 7 dias. Você está fazendo isso há algum tempo já, alguns meses já, se não anos. Um processo aí de expansão de consciência. E cada vez que você avança nessa jornada, mais acesso ao seu inconsciente você traz. A lua, no seu arquétipo minguante, fala da luz do sol. Então a lua ela se apresenta sem a luz do sol e o sol ele fala da consciência, ou seja, a lua fala do inconsciente. Então você cada vez mais adentrando no seu inconsciente e se conectando ao universo, recebendo o que você precisa transformar para crescer e a sincronicidade vai agir ao seu favor. Por quê? Eu vejo que você já está elevando a sua energia. Então você tem feito esse trabalho para manifestar coisas, seja relacionamento amoroso, seja parte de trabalho, parte financeira. E aqui saiu muito claro, tá, querido estelar? O dinheiro. Eu vejo que muitos de vocês, fora tudo isso que eu disse, querem manifestar dinheiro, prosperidade, carreira, abundância material. Então vocês estão nesse momento olhando para essas questões financeiras, para a questão da escassez, né? A escassez material, como você lida com o dinheiro, com a sua carreira. Eu vejo que vocês estão olhando para essas questões nesse momento. E eles falam que você está passando por um desapego nesse momento sobre a vida material. E vocês estão num processo de desabrochar. A sua florzinha, ela já cresceu, ela já se desenrolou, só que a flor ainda não desabrochou. E você vai desabrochar, é que nem a situação da borboleta do casulo. Sua borboleta, ela já está saindo do casulo, mas a borboleta, ela não sai voando do casulo. Ela tem que esperar a asa secar. Tá? Se ela voar com a asa molhada, ou ela tem que esperar um tempo ali para a borboleta sair voando, porque ela tem que ganhar maturidade ali na sua asa para conseguir alçar o voo. E você tá nesse processo. Eles estão querendo falar que você vai receber muita inspiração em momentos de lazer. Ou seja, você precisa reservar um tempo da sua rotina, do seu dia ou da sua semana para não fazer nada, para descansar, para rir, para sair com os amigos, para conversar, para dar uma volta na rua. Você precisa ter esses momentos de lazer, porque são nesses momentos que você assenta, você descontrai e você recebe, você permite que a inspiração, digamos assim, do seu inconsciente venha até você. Tá? E eu vejo que você tem acessado coisas, sentindo desejo, vontade de ler assuntos, recebendo informações de coisas que você nunca imaginaria ler, coisas que você nunca imaginaria escutar, sabe, pesquisar. Você está tendo essas inspirações para pesquisar, então pesquise. Vá atrás dessas curiosidades que você está tendo. Eu vejo que são coisas bem fora da sua rotina de estudo, de consumir conteúdo. Vá, porque isso são inspirações que vão te ajudar a descansar e desapegar dessas crenças que contribuem para que você ainda não esteja no fluxo sagrado, tá? Da abundância. E eu vejo que você consegue, tá? Ela está acontecendo, esse processo ele vai acabar, tá? A borboleta ela vai começar a voar. E quando você começar a voar, né? Quando você entrar nesse fluxo, você vai vir tudo à tona, vai vir todas as manifestações, tudo junto. Chakra solar. Olha, é importante vocês trabalharem o chakra solar de vocês. Ele fica ali na região do estômago. E o chakra solar, ele é o chakra da combustão, para fazer uma energia passar para o estado de criação. Então vocês precisam escutar esse mantra. Tá? Eu vou deixar no comentário fixado alguns mantras que trabalham o chakra solar para equilibrar, para que vocês consigam trazer a combustão para tornar essa realidade real, né, na matéria. Olha só, arcano do mundo.
Você vai finalizar essa jornada e vai começar uma nova jornada, a jornada da abundância, a jornada de estar em conexão com tudo, arcano do julgamento. Isso são oportunidades que vão vir à tona. É algo que você vai criar, tá? Essa oportunidade, esse estado é algo que você está criando isso, é a sua energia. Por isso que o chakra solar ele vai ser demandado nesses próximos 7 dias. O estado de criação precisa de energia, o chakra solar é o chakra que dá energia. E eu vejo que você tem resgatado sonhos, manifestações que você já tinha desacreditado. Você está trazendo tudo isso à tona do seu passado e você fala: não, isso eu quero manifestar mesmo, quero manifestar dinheiro, eu quero manifestar carreira, eu quero manifestar aquilo. Você está trazendo tudo esse desejo à tona. E ele está alinhado com a sua versão em abundância. Olha só o arcano do mago. Você é um mago, você está manifestando. Você tem todos os elementos para tornar isso real. Mas intencionar é importante, vibrar é importante. Eu vejo que você tem intencionado, você tem feito seu trabalho de elevar a sua energia, você tem meditado, você está olhando os seus padrões, você está fazendo algo, você está executando e praticando desapego, curas, você está fazendo o seu trabalho. Então a energia ela vai vir. Você só está fazendo um processo de amadurecimento, de desabrochar, exatamente essa palavra, de desabrochar essa manifestação, ela tá sendo gestada, tá? Então, nesse momento, eles falam que você precisa de energia para continuar gestando, porque logo você vai parir essa realidade, viu? Você vai parir essa realidade, ela vai sair de você. Muito em breve, viu, querido celular? Então, ó, chakra solar para dar gás, dar energia para essa manifestação. Vira à tona para que você finalize esse processo e receba a abundância, né? Se abra a abundância. É essa mensagem que os mentores e os guias trouxeram para você hoje, intencionando muita luz e boa sorte. Até mais. Tchau.